Ainda hoje, exatamente, mas aqui não tem. Não, mas olha, não porque esse é da câmara e convém estar a gravar com o som. Sim, não estou a ver aqui o teclado, que este teclado está mais complicado que este. Alô? Isso não tem nenhuma coisa de volume, como nos Macs? Este não. Ah, então não é. Mas é porque este é muito. Sim. Eu estava a dizer de ao monitor. E depois. O meu monitor está a passar para ali, que também aqui não aparece neste monitor. Ah, então vai ser complicado. Já, agora este teclado consegui perceber qual é que é o lavar e depois as vezes o teclado. Mas acho que este passando outra.
Thank you.
reparas este. Eu não sei fazer isso. Eu nunca fiz isso. Isabel, paro aqui. Isabel, paro. Hã? Eu fiz, apanhei puto. Esta câmera não dá para dar rodar.